40 anos se passaram para que Moisés retornasse ao Egito. Aquele povo que desceu em 70, quando a Bíblia diz que ele sai do Egito, a Bíblia só vai relatar para mais de 5 mil homens. Não vai relatar entre meninos, filhos e mulheres. Então era uma multidão que decidiu sair do Egito. Então eu acredito que Faraó temia aquele povo de rebelião. Por isso que ele oprimia o povo. Mas o povo clamou ao Senhor. Aleluia, Deus. Então, irmãos, o povo agora está diante de Moisés, diante de Arão. Ele vai na reunião com o povo. Moisés tem a sua mão direita no seu peito. E tira a sua mão, poder de Deus sobre a vida de Moisés. Aleluia, Deus. Deixou até a mão de Moisés, estava com uma enfermidade. E o povo se assustou. E Deus manda que Moisés coloque novamente. E a mão de Moisés torna-se assim. É Deus mostrando que ia se levantar para salvar aquele povo. Aleluia, Deus. Para libertar o povo da escravidão de Faraó e sofrimento. Glória a Deus. Então o povo sai. Agora vocês vão diante de Faraó. Nós conhecemos já as pragas que Deus derrama sobre o Egito. Ali foram 10 pragas. Mas Deus disse para Moisés: Moisés, eu endureci o coração de Faraó para que não permita que meu povo fale. Aleluia, Deus. Sabe por quê, Deus? Sabe por que teve a primeira praga? Faraó libertou o povo. Não foi porque ele quis, não. Foi porque Deus endureceu seu coração. Aleluia, Deus. Louvado seja o coração de Faraó para mostrar para o povo. Glória a Deus. Que não existia outro Deus além dele. Que aqueles deuses que os egípcios costumavam prestar culto, sacrifício, eram os deuses que não poderiam responder além do Deus só deles. O Nilo que era adorado pelos egípcios, na primeira praga se tornou sonho. E aquele Deus que era adorado não pôde fazer nada. Sabe por quê? Porque só existe Deus no céu. Opa! É nós sabemos como as praias que Deus derramou sobre o Egito. Na décima praga, o Faraó não suporta. Sabe por quê? Porque a morte chegou na casa de Faraó. Então Faraó liberta o povo. O povo sai, irmãos, agora de rumo ao Mar Vermelho. O povo reta de agora alegre por ter recebido a liberdade de adorar a Deus. O povo pronto. Agora se encontra diante do grande Mar Vermelho. O que ele teve, irmãos? Na primeira dificuldade, esse povo que clamava tanto a Deus, que viu tudo que Deus tinha feito no Egito, todas as pragas que Deus tinha derramado sobre o Egito, e o povo entrou no Egito. Houve terra no Egito, o povo hebreu não ficava em terra. Teve fome no Egito, o povo hebreu tinha comida. Eles estavam todos vieram. Aleluia, Deus! Louvado seja teu nome, Senhor! Aleluia! Sabe o que é que Deus? Muitos querem que Deus trabalhe, mas na primeira dificuldade começa a trabalhar. Louvado seja, Pai! Glória a Deus! Na primeira dificuldade, tem você Deus. Encontramos um momento difícil da nossa vida. Não é procurar, irmãos. Nós temos que clamar. Aleluia. Diante do grande Mar Vermelho, quando olha para trás, lá vem essa carruagem do Faraó. O povo agora começa a dizer: Moisés, tu trouxe nós para correr aqui, Moisés. Porque ele deixou nós morrer no Egito mesmo. Eita, Jesus! Mas Moisés vai se levantar e diz: olhai e verás o grande livramento do Senhor. Glória!
Aleluia. Nós, muitas vezes, nós ficamos com esse povo, só pedindo, e querendo que Deus faça. Mas no momento que nós nos encontramos, na prova, nós começamos a murmurar. Por que não deu a nossa? Por que isso ainda não aconteceu? Por que acontece com o irmão e não acontece comigo? Eita, Jesus! Por que muitos recebem e não recebem ainda? Aleluia, Senhor! Reduz. Toma só mais um pouquinho. Eita, Jesus, maravilhoso! Porque ele foi para Deus! Glória a Deus! O tempo para Deus no mundo. E o corpo de grande maravilhoso começa a murmurar. Começa a murmurar e perguntar a vocês por que trouxeram eles para morrer diante de um grande maravilhoso. Aí vocês se levantam com aquilo que Deus tem lhe dado. Glória a Deus! Deus entrega a Moisés um portão, a qual ele vai tocar nas águas do mar. E cria uma coluna no meio do mar, que ele se passa. Aleluia! Aleluia. Mar, glórias! De peixe. O grande mar de Deus se abre diante daquela multidão do povo. Agora o povo veio o grande livramento do Senhor. Será possível que esse povo não tinha visto as maravilhas de Deus? Aleluia! Será que eles já tinham visto? Eles já tinham visto, meus irmãos, testemunhado a grande obra de Deus na vida e no meio daquele povo. Sabe por quê? Porque eles tinham visto as praias sendo para o Egito. Mas mesmo assim, meus irmãos, eles não acreditaram. Ah, Jesus, maravilha! Glória a Deus! Glória a Deus! Agora, aleluia, meu Deus. Moisés toma nas águas do mar de e o mar se abre. Faz uma coluna de um lado e uma coluna do outro. E o povo começa a caminhar, Deus. Entende? O povo não andava na lama, não, mas ele passava de peixe. A Bíblia diz que ele caminhava de peixe em meio ao mar de Deus. Em meio ao mar de Deus, o povo caminhava de peixe. Mas Deus diz, quando o povo passa e olha para aqueles peixes que arrancaram todo afogado no mar vermelho, o povo agora tem que culpar ao Senhor. Porque a prova passou, o mar se abriu, o povo agora canta no nome do nosso Senhor. Primeiro, eita, Deus! Ao Senhor, minha. Peça o Senhor ao Senhor. Comece a se levantar com o canto, porque o Senhor nos livrou. Livrou das mãos. Mas o povo não consegue esperar o tempo de Deus novamente.